Fala, minha galera! Olha nós aqui de volta com mais um vídeo. Vida na roça é mais feliz. Olha só, minha galera, hoje estamos aqui de novo, mais um vídeo. Olha só, agora mostrando aqui para vocês uma plantação de milho com palma. Olha, os pezinhos de palma aqui para mostrar para vocês. Ali, banana ali também, ó. Olha só. Olha aquela casa ali, ó. Aquela casa ali é de um colega meu. Olha só, casinha dele, que linda. Essa plantação de milho aqui, que chique, gente, ó. Muito bonito. Feijão pro meio também, tem muito feijão aí, hein. Lugar aqui, eu falar pra você, lindo demais, viu, gente. Bem fresquinho esse lugar aqui, ó. Bem fresquinho. Muito milho. Feijão também. Os feijão, gente, não vai dar pra mostrar direitinho aí, tá? Mas muito lindo demais aqui o lugar, viu? Gostei demais. Ali tem uns pés de laranja ali também, ó. Muito bonito o sítio do rapaz aí. E é isso aí, minha galera. Parei aqui só pra fazer esse vídeo pra mostrar pra vocês esses lugares bonitos. E onde tiver mais lugar aí que for bonito aí, eu vou estar filmando e postando aí no canal pra vocês verem. Beleza? E é isso aí, minha galera. Se inscreve no nosso canal, deixa seu like, ativa o sino aí das notificações para vocês não perderem nenhum vídeo. Beleza, minha galera? Falou, minha gente!